Olá, meus queridos irmãos de fé. Mais uma vez estamos reunidos para que possamos juntos, em nome de Jesus e com o auxílio dos Espíritos do Bem, para nos auxiliar e fazermos esse bendito encontro com energias de amor, bons sentimentos e de boas intenções. Deus Pai Todo-Poderoso, Senhor de todo e de todos, Criador da vida, aqui estamos sedentos do teu amor. Sabemos que infinita é tua misericórdia e hoje levamos os pensamentos a vós para emanar boas vibrações a todos os lares. Senhor, pedimos tua luz que envolva aos seus filhos que ainda se encontram nas trevas da dor e da angústia. Pedimos e vibramos pelos pais angustiados, pelos filhos chorosos e irmãos rancorosos. Que todos os lares sintam a tua presença divina e todos os habitantes sejam iluminados pela luz do teu imenso amor. Que a espiritualidade amiga se faça presente levando consolo, paz e esperança a cada lar necessitado do teu amparo. Que os pais abracem seus filhos, oferecendo-lhe o aconchego e proteção. Que os filhos sintam-se protegidos e amados. Que a saúde de cada ente querido seja restabelecida. Que as famílias enlutadas recebam o conforto e a certeza de um reencontro no futuro. Que todos os vícios sejam extintos no seio familiar. Que reine sempre a solidariedade, o perdão e o amor. E assim, envolvidos em teu imenso amor, vibramos pelo nosso planeta, por todos os países e por todos os seus governantes, especialmente pelo nosso Brasil, para que a paz se estabeleça entre todos nós. Vibramos por nossa casa espírita e por todos os trabalhadores, que o doce e meigo amor de Jesus se faça sempre presente. Que benfeitores espirituais envolvam toda a extensão de nossa casa de oração com uma luz brilhante e protetora, fortalecendo espiritualmente e amparando a todos os que ali se adentram. Vibramos pelos que estão passando por dificuldades materiais, espirituais e emocionais, pelos desempregados, por todos os doentes de corpo e da alma, por todos os que carregam mágoas, revoltas e ódio em seus corações. Rogamos, Pai, luzes de amor para os nossos supostos inimigos encarnados e desencarnados, que saibamos perdoar para sermos igualmente perdoados. E finalmente, pedimos por todos nós, Senhor, que as reflexões de hoje nos auxilie revermos nossas atitudes e nos torne pessoas melhores. Que fluidos divinos sejam depositados em nossas águas, nos dando saúde e vitalidade, força e coragem para a nossa transformação moral e espiritual. Conceda-nos, Pai, força e coragem para vivenciarmos os ensinamentos de Jesus, para combatermos em nós o orgulho e o egoísmo, e assim desenvolvermos o amor de Jesus, que nos ensinou,
e sermos reconhecidos por muito amar. Que tua paz esteja sempre a nos envolver. Que assim seja. Graças a Deus e graças a Jesus.